Oi, galerinha! Hoje vamos conhecer o som do gato. Gato. No nome gato, você ouve o som do gá? O gá aparece juntinho. G, A. Gá de gato. Será que no nome da vaca tem o sonzinho do gá? O nome vaca começa com vá. V, A. O nome vaca não tem o som do gá. Galinha. E no nome galinha tem o gá? Isso, muito bom. Gá, gá, galinha. No nome galinha tem o som do gá.